Fala, players! Trazendo hoje novamente Mask Gundy. Deixa um like, se inscreve para nós conhecermos novos games todos os dias e bora jogar. Aguardando por jogadores. Disparo automático. O objetivo é apontar e atirar em todo mundo que você vê pela frente, né? Vamos ver como que eu me saio aqui hoje. Que eu sinto falta nesse jogo que é uma musiquinha enquanto tá rolando a partida, velho. Vamos ver se eu acho aqui a galera. É 3 contra 3, né? Eita, velho. Parece que eu não consegui andar ali por um momento. Eu ia me curar aqui, mas já apareceu outro cara aqui. Sai daí, filhão. Ué. O cara nem tinha me visto. E agora tá 5 contra 4 no negócio. Da outra vez que eu joguei tinha um BR mó bom lá me matando, velho. O Rafael Mendigas. Deve ser um cara bom esse daí. Ou não, né? Vamos ver. E eu fui atrás do cara ali e apareceu outro. Vamos continuar, vamos ver o que que eu acho aqui. Ó, tem um cara ali, tem outro lá. Razor Max. Razor Max. Blazing Panda. Morreu. Morreu. É isso aí. Vamos seguindo. Pra cá, ó, tem uns caras saindo do container aqui, velho. Que isso? Ah, maldito. Tem bastante tempo nessa fase aqui, parece que tá durando mais. Ah, na real, acho que das outras vezes eu entrei em partida que já tava rolando, talvez também. Não tenho certeza, não. Ó, o cara aqui. Ai, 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 ai. Alpha Eyes 715, meu aliado. Headshot. Ping nesse jogo aqui é bom, velho. É ping de 20. Beleza. Ó, tem uns caras vindo daqui. Aí. Caramba. Ai, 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 ai. Beleza, aqui a gente ganhou até por lavada, velho. Foi quase 100 pontos a mais aí que os caras. Mask Gun. Ó, tem caixa pra abrir aqui. Vamos colocar aqui pra abrir essa de 8 horas. É isso aí, vamos jogar. Vamos jogar mais uma. O objetivo é apontar a mira para o inimigo e disparar. Aeroporto Team Deathmatch. Será que vai dar pra ver uns aviões aqui? Não é nada, aqui é o lobby
Mask Gun International. Maldito. Tá escrito em espanhol ali o negócio, no high clanes. O cara não tem clã. Esse mapa aqui eu não conheço. Oi, parece que tem 5 caras no outro time, só 3 no meu. Agora tem 4 no meu. Essa arma aqui parece que não é boa de longe não, velho. Não consegui levar nenhum dos caras ali. Morri. Pro Ranger. Acho que o Nohai Clanes é o nome do clã dele, por isso que tá em espanhol. O cara deve ser de algum país aí espanhol. Vamos ver se tem alguém aqui. Eles devem nascer pra esses lados aqui. Spawnar ali, olha eles ali. Ih, o cara pulou, velho. Tinha um cara subindo aqui, velho. Ai. Ai, ai, ai. Não, não, o cara tá na faca. Sai, loucão. Nossa, eu sou muito ruim, velho. Ainda bem que não tem chat nisso aqui. Na real, até tem, ó. Só que é só pro time. O cara me levou na faca, velho. Maldito. Pensei que era um cara ali, era um banco o negócio. O meu aliado tá ali, só esperando os caras spawnar. Meu time que tá com um a mais agora. Esse cara aqui tá do negócio. Double kill. Double kill. Deixa uns caras aqui. Headshot, triple kill. Eita, peraí, deixa eu me curar aqui. Mega Dei a volta nos caras, velho. E olha o cara na faca ali também. Acabou a bala da metralha aqui, hein. Ih, o Mega cara tá kill. perdidão ali. Essa arma aqui de perto até que é legal, hein? Não é ruim não. Só que eu tô há tanto tempo vivo que tô ficando sem bala de tudo. Agora eu morri. Agora as balas vão voltar, né? Ó, o cara ali em cima. Correu. Alguém tá com uma bomba ali. Na verdade, eu quase não uso as bombas. Tem alguém atirando em mim ali, morreu. Ó, tem um cara lá. Tá com granada, velho, me matou. Maldito. Ah, o cara roubou minha kill ali, hein? Double O cara kill. tava de 12 e eu indo pra cima dele. Vou tacar uma granada ali e levar logo dois. Triple kill. Triple kill. Então é isso, players. Esse aí foi Mask Gun. Ficamos aí de MVP, hein? Então é isso, valeu, falou e até mais.